acesse Rede Amigo Espírita www.redeamigoespirita.com.br. Boa noite a todos, então. Espero que eu possa traduzir de maneira simples o tema da noite, agradecendo as portas que se abrem para mim nesta noite, oportunizando-me falar a doutrina espírita, e também um agradecimento especial para a senhora, José Aparecido, e a presença de todos os espíritos também que estão acompanhando cada um, né, encarnados, e a vocês encarnados. Nossa proposta com o grupo é fazer uma reflexão juntos sobre as angústias que impactam cada ser humano do mundo contemporâneo, sobretudo o mundo cristão. E se eu tiver algum tipo de linguajar, às vezes inadequado, a gente aprofunda em determinado momento, mas muito rapidamente, se eu estiver extrapolando, me chame a atenção. Que o que eu vou tentar mostrar exatamente são fatos, realidades, fenômenos na sociedade que nos levam às angústias, ao sofrimento, a uma posição, às vezes, sem uma visualização de um amanhã melhor para muitos ainda. Vocês devem ter ouvido falar de uma jovem chamada Paris Jackson. Ela é filha daquele cantor norte-americano famoso, considerado rei da música pop mundial. Essa jovem, ela, muito angustiada, certamente com uma base de informações educacionais não adequadas em algum ponto, em função da projeção dos seus parentes, seu pai, e o peso das exigências da sociedade, fez com que, ou tem feito com que, essa jovem não suporte a própria vida. Ela não tem suportado sobreviver. Ela já tentou algumas vezes matar-se. Da última vez, quase que ela logrou êxito, quase que ela realmente foi para o mundo espiritual pelos mais terríveis e trágicos caminhos de um ser humano para o mundo espiritual: o suicídio. E Paris Jackson está sob um tratamento atualmente. Ela está numa clínica que, nesses 30 e poucos dias, ou um pouco mais de tratamento, tentou reabilitar a saúde psico e emocional de Paris. Então ela está mais ou menos sob efeito de remédios, equilibrada. Mas o que me chamou a atenção deste fato, no que eu tenho lido, e que nós vamos falar um pouco do tema de angústias contemporâneas, é que a família dela, a Catherine, chamada Catherine Jackson, que é a avó, que é a mãe de Michael Jackson, David, que é sua mãe, estão tentando transferi-la para uma outra clínica de tratamento mais profundo, no estado de Utah. O que me chamou a atenção dessa transferência, que ela já está num processo de recuperação, é o preço que a família vai desembolsar para o tratamento de Paris Jackson. Alguma coisa em torno de 23 milhões de reais. Aí eu comecei a ficar pensando, como é cara a saúde? É claro que é um exagero, são 23 milhões, impensável no Brasil, uma família que pode pagar. Mas a saúde, ela é cara. Sobretudo a saúde emocional, a saúde mental, ela é muito cara. Os remédios para tratamento de pessoas com algum tipo de distúrbio, ou com as depressões ou angústias mais depressivas,
não são baratas. Mas a ciência está aí. A ciência, de alguma forma, os cientistas, eles se debruçam em pesquisas para encontrar caminhos que suavizem a nossa vida material e, se possível, espiritual, como decorrência de uma qualidade de vida física. E eu fiz alguns tipos de levantamento sobre, por exemplo, os grandes engenheiros genéticos que conseguiram, através de clonagens de animais, fazerem trabalhos de produtividade no campo pecuário. É um ganho no campo da ciência. A genética, a engenharia genética é muito importante também para nós. Assim como também a ciência em nome, por exemplo, da medicina. Quem é que desvaloriza um transplante, por exemplo? Como tem sido importante a ciência para a nossa saúde? Embora caro, um transplante normalmente não é barato. E baseado no que eu tenho aqui no meu roteiro, eu fui buscar esses pesquisadores que estão tentando fazer uma ligação entre a compreensão da matéria, a compreensão da realidade material, as possibilidades de entender os fenômenos da matéria e as propostas científicas para nós encontrarmos o melhor caminho para qualificar a nossa vida de uma forma melhor, ou seja, ter uma melhor qualidade de vida na Terra. A ciência existe para isso, em parte, para isso. A física, um ramo da ciência que estuda a matéria. Os físicos são os que mais estudam a matéria. A despeito de engenharia genética, a despeito de transplantes de órgão, muitos irmãos nossos ainda morrem de câncer, com todo avanço tecnológico. Muitos ainda morrem com tuberculose. São contradições. A ciência alcança alguns, a maioria ainda não. Ainda tem pessoas morrendo de dengue hemorrágica. É contraditório. Alguém pagando 23 milhões de reais para um tratamento de depressão. E temos companheiros nossos morrendo ainda, infelizmente, de doenças que poderiam já estar sendo curadas há muito tempo, como a tuberculose, por exemplo. Não é? Baseado, então, nisso, o que esses físicos têm tentado fazer para tentar dominar a matéria? Estudar a base da matéria, correto? Acho que todos já ouviram falar no átomo. O átomo é considerado o elemento básico, o elemento mais básico da matéria. Na realidade, as composições da matéria decorrem exatamente do volume e da massa dos átomos. Vocês já ouviram falar em prótons, elétrons, nêutrons, que é um modelo de um átomo desde o século passado. É um modelo que foi calculado e provado matematicamente, é um modelo que está comprovado. Ou seja, o homem fez umas fórmulas de matemática e ele conseguiu identificar que dentro de um modelo criado por concepção, que é o átomo, que é a base da matéria, eles conseguiram dizer, olha, o átomo tem, na sua intimidade, nêutrons, que são partículas, né? E prótons, que são partículas. A soma, que são chamadas partículas estáveis, né? Elas se compõem. A soma de nêutrons e de prótons é que vai dando a constituição de massa. Número de nêutrons, número de prótons, vai dar exatamente a constituição da massa dessa matéria. Então, a base da matéria, estudada há milhares de anos nas escolas mais clássicas da Grécia, é o átomo. Hoje, o homem começou a, matematicamente, pelas fórmulas mais avançadas, né, com a computação, então, eles vão para as fórmulas mais avançadas de matemática para poder fazer os cálculos de como trabalha
a base da matéria, para entendermos a matéria e mais tarde entendermos o homem. E eles começaram a encontrar partículas muito além e muito mais infinitamente menores do que um elétron, do que um próton, do que um próprio nêutron. Então, o que se achava que a base da matéria era apenas esses três elementos, próton, o nêutron e o elétron em movimento, descobriram outras subpartículas. E vão cada vez mais chegando e, de repente, a matéria não tem mais como nós dizermos, isso é matéria, embora ainda sejam partículas materiais. Eu estou dizendo isso porque, na década de 30, esses pesquisadores foram destrinchando o átomo e chegaram a um átomo radioativo. Um átomo que não tem, por exemplo, esses elementos estáveis, eles são instáveis, estão em processo de pulsações. E eles descobriram um elemento chamado neutrino, que provém da instabilidade do nêutron. Até fizeram uma bomba chamada bomba de nêutron, que é perigosíssima. Eles estão chegando lá. Mas chegaram esse tal de neutrino. O neutrino é uma partícula que faz parte do átomo. E esse neutrino, para a ciência, isso na matemática, tá? Nas formulações matemáticas, ele existe, ele é real, ele é verdadeiro, mas ele não tem massa, mas ele é verdadeiro. Ele não tem campo de magnetismo, mas ele existe. Ele não tem campo elétrico, mas ele é constatável. Nossa, mas como é que uma coisa pode ser considerada matéria se sequer tem massa? Não tem volume, não tem magnetismo nenhum, não tem frequências magnéticas do nosso espectro. Mas é matéria. Assim, a concepção de matéria está um absurdo. A gente já chega... Vocês sabiam que os cientistas, eles chegaram a captar a antimatéria, aquilo que nem é matéria, por 16 minutos. Eles já conseguiram captar. Isso vai ser rápido, eu vou terminar nessa parte mais teórica da física. Eles pegam um elétron e descobriram um elemento, uma partícula que é igual ao elétron, mas não é o elétron, é contrário ao elétron em magnetismo e em força elétrica. É o inverso do elétron, seria o anti-elétron, seria a antimatéria eletrônica. Eles chamaram, desde a década de 30, esse elemento de pósitron. É um elétron ao contrário, ou seja, é um elétron que existe nas concepções, mas é como se fosse uma antimatéria. E já descobriram outra antipartícula. Existem laboratórios na Europa em que eles estão cada vez mais fazendo choques de prótons, de elétrons, para chegar a tentar descobrir o início da vida, que eles chamam, vamos encontrar a partícula de Deus, que é a partícula que eles chamam de bóson. Um pesquisador chamado Riggs deu o nome de bóson de Riggs, que vão, a vida surgiu a partir do bóson de Higgs, que é uma das partículas também atômica, tá? Vamos parar de ciência. O que eu quero mostrar para vocês é que os homens estão tentando chegar à matéria, entender a matéria. Existe um cientista que deu para nós um desafio para a nossa inteligência, quando ele diz o seguinte: vocês estão vendo esse microfone, ele é real? Bom, aparentemente ele é real, mas ele é ilusório, porque muita coisa que nós vemos não existe. Nós achamos que vemos, mas o microfone está aqui. Dentro da lógica da física, com um homem chamado Werner Heisenberg, ele diz que tudo que nós vemos não existe. E tudo que nós vemos existe. O contrário, o que nós vemos não existe, o que nós não vemos existe. E ele criou uma lei na física que ele chama de lei da incerteza. Isso é lei da física, é uma lei consagrada por todos os físicos. Você não tem certeza mais de nada. Ele chamou de lei da indeterminação. Então o homem está cada vez mais chegando perto
do espírito, porque é uma outra ciência, que essa ciência chama-se a nova escola da física, que é a física quântica. É a nova física que derrubou uma física muito matemática de Newton. Vamos parar por aqui, não vim falar de física. Eu queria mostrar para vocês que eles, os físicos, estão querendo entender a matéria. Eles já chegaram a mais de 12 subpartículas. Eles já chegaram, além desses mésons, dos bósons, dos pósitrons, estão cada vez mais... A matéria não é só o átomo de três elementos, é muito mais do que isso. Mas mesmo com tudo isso, um dos cientistas que se destacou, vocês devem ter ouvido falar muito, Albert Einstein. Muito famoso. E a física que nós estudamos, ela é antes e depois dele. Né? Ele, Niels Bohr, Max Planck, são grandes pesquisadores. Mas ele foi, com certeza, o grande que deu o pontapé inicial para a gente começar a estudar a matéria de forma diferente. Uma vez perguntaram para o Einstein o que é a matéria. O Heisenberg disse que não tem certeza de mais nada. E Einstein, ele disse que a matéria, dentro de toda a energia do cosmos, tudo que existe no cosmos, na realidade a matéria é essa energia condensada. E nós estudamos o fluido cósmico universal, sabemos que tudo está envolto nesse hálito divino que é o fluido cósmico universal. E o interessante é que ele diz que essa energia cósmica condensada é a matéria, é a definição de matéria. Mas e a energia? Bom, a energia é essa matéria desagregada, então não quis entrar em detalhes mais, né? Disse que a energia é a matéria desagregada e a matéria é a energia condensada. Ficou muito simples, né? Aí chega, mas vem cá, Einstein. E o homem? O que é que nós somos? Isso é filosófico. Na voz de Einstein, é muito interessante. O Einstein diz assim, o homem, ele é um conjunto, é um aglomerado eletrônico, ou seja, nós somos um conjunto de elétrons regido pela consciência. Olha que resposta de um homem sábio. Na realidade, isso aqui é energia condensada. O corpo é energia condensada. Mas nós somos muito mais do que corpo. Nós somos consciência, espírito. Foi o que Einstein disse. Então, essa energia condensada, que é um conjunto eletrônico regido pela consciência, somos nós transitoriamente no corpo físico. E Deus? Einstein disse assim, olha, eu não acredito nesse Deus criado pela teologia. Mas isso foi respondeu em 1921 para um rabino, que ele era judeu também, né? Para um rabino Goldstein em Nova York, ele disse o seguinte, eu não acredito nesse Deus que está preocupado com o destino das pessoas, com as ações das pessoas, que era o Deus teológico que dá um inferno eterno ou uma salvação eterna. Esse Deus eu não acredito. Mas eu acredito no Deus de um poeta chamado Spinoza. Como, Einstein? Eu acredito nesse Deus de Spinoza porque esse Deus, ele está na harmonia de toda a natureza. Ele está na beleza das árvores, no canto dos pássaros, no borbulhar das cachoeiras, no tremeluzir das estrelas. Ele então deu uma resposta poética, linda e científica sobre a sua certeza de que Deus existe. Não esse Deus criado pelo homem, mas o Deus criador do homem. Vamos para o nosso assunto. Eu falei de angústia. Que não vamos falar de angústia, eu falei só de ciência um pouco. Einstein. Mas o que é a nossa vida na sociedade, já que mal nós compreendemos a matéria? Nós não sabemos nem o que é a matéria. Estamos presos à matéria, estamos escravizados na matéria, mas a matéria não existe. Na realidade, é um conjunto de energias condensada. Nós somos energia, nós somos consciência. No século passado, eu estou falando no século XX, nós viemos de duas terríveis guerras. As maiores e mais catastróficas guerras da história humana aconteceram de 14 a 18 do século 20
E de 1939 até 1945, que foi, na realidade, um desmembramento da Primeira Guerra. É uma guerra só dividida em dois, porque é a mesma guerra, na realidade. Mas essa guerra levou para o mundo espiritual, as duas juntas, 80 milhões de pessoas, é muita gente. Soldados, civis, etc. Depois criaram uma outra guerra, que eu cheguei a falar ontem, inclusive, de uma chamada Guerra Fria. Depois da Segunda Guerra Mundial, surgiram duas potências. Aqueles na Rússia, chamada União Soviética, e os americanos, correto? Essa guerra periférica, depois da Segunda Guerra Mundial, depois até o chamado Ronald Reagan criou uma tal de Guerra nas Estrelas para ter mais poder do que os russos, até 1991, quando terminou a União Soviética. Mas essa guerra também, que trouxe muita angústia para o mundo inteiro, dividido entre capitalistas e socialistas, etc. todo, foram 150 milhões de mortos na Rússia por Stalin. Mais uns 50 milhões por Mao Tse-tung, em nome do ateísmo. Eles mataram Deus, pelo menos esse Deus teológico, em nome do materialismo. Eles mataram muito mais do que a guerra que foi liderada por um tal de Adolf Hitler. Complicado. Então se matou mais na Guerra Fria do que na Guerra Quente, nas duas Guerras Quentes. E isso deixou para nós uma hecatombe. Terminou o século XX no que eu chamo assim uma desordem global. Concordam comigo? Nós chegamos no século XXI, há 14, 13 anos, né? Numa desordem muito grande. A gente não sabia para onde falava em globalização, mundialização, falava no mundo virtual, etc. Nós ficamos perdidos. Para onde nós vamos agora? Qual o caminho a ser tomado? Qual o resultado da catequese das religiões tradicionais? O que a religião acrescentou? Que na realidade a Primeira e a Segunda Guerra Mundial, ela foi fomentada e ela aconteceu entre mundos cristãos. Só países cristãos, não foram outros, não foram árabes, não. Foram todos eles cristãos. E a religião, e o Cristo, e o Evangelho, e a mensagem de Jesus, onde é que cai nisso daí? Isso tudo deixa consequência para a psicosfera da Terra. Deixa consequência para nós. Nós vivemos um ar denso de uma psicosfera, de mortes que vocês nem imaginam. Mesmo vendo documentários sobre guerra, estão longe de saber o que é na realidade presencial. Isso deixa consequência para a nossa Terra, para a vida na sociedade. Eric Rosbaum era um historiador. Ele disse que o século XX foi o século dos extremos. Ele chama de era dos extremos. Todos os extremos que vocês possam imaginar, na ciência, na política, na filosofia, nos esportes, vivemos os extremos. Visão dele, mas que eu concordo. Foi o extremo dos extremos como um momento a prenunciar um grande instante de transformação da Terra. Vocês sabiam que depois da Segunda Guerra Mundial, enquanto desde 12 mil anos, quando nós começamos a registrar a história, mais precisamente 10 ou 8 mil anos para cá, porque o historiador trabalha muito com documentos, fonte primária, com arqueologia, recuamos um pouquinho para 12 mil anos de história humana. Mas, na realidade, toda essa história, toda essa ganância, tudo o que está acontecendo em nossa Terra, a partir da Segunda Guerra Mundial, houve uma guinada de 180 graus, que foi para o outro lado em relação, por exemplo, até a Segunda Guerra Mundial, nós tínhamos 2 bilhões de seres humanos na Terra. Até Allan Kardec, nós tínhamos 1 bilhão e meio de seres humanos na Terra. De Allan Kardec até a Segunda Guerra Mundial, o mundo cresceu 500 milhões de pessoas, correto comigo? Depois da Segunda Guerra Mundial, que foi em 1945 até hoje, não precisa fazer uma conta descomunal para saber quantas pessoas reencarnaram. Nós estamos com mais de 7 bilhões. Nós fizemos em 50 anos, um pouco mais de 50 anos, do que toda a trajetória de todas as civilizações, em termos de reencarnação, não aconteceu na Terra. Então tem alguma coisa estranha, mais boca para comer. Correto? 5 bilhões de seres humanos depois da Segunda Guerra Mundial. 5 bilhões de espíritos reencarnaram. De 60 anos para cá. E as pessoas não param para pensar. Então tem alguma coisa diferente na Terra.
Baseado nesses dados que nós estamos falando em desordem global, o materialismo ainda é forte entre nós. O espiritismo ainda é um grito das vozes, às vezes até surda, num deserto de 2/3 de pessoas que não querem saber de Deus. 2/3 das pessoas encarnadas não estão preocupadas com as coisas divinas. Estão preocupadas só com as coisas da matéria. São aquelas pessoas que, como diz um especialista, vivem estômago para baixo. Não conseguem elevar o viver na terra, coração e mente. É o mundo, 2/3 dos seres humanos são assim. Baseado nessa certeza, que não temos dúvida de que isso é verdade, as pessoas são ignorantes, a maioria ignora as coisas divinas ainda, infelizmente, a rejeição aos que sofrem, a rejeição aos pobres, na maioria, esse materialismo que caminha junto está atingindo níveis assustadores. As pessoas estão muito presas ao dinheiro, estão muito presas aos bens materiais, estão muito presas ainda a essa matéria que a ciência está dizendo que não tem nem definição. Mas ainda está escravizada a matéria. E baseado nessa realidade, eu tenho aqui no meu roteiro a voracidade, quer dizer, a sagacidade, o desejo quase que incontrolável de muitas pessoas, até mesmo na área que eu disse de estômago para baixo, né? Na área da sexualidade, desperdidas, sem norte, sem uma disciplina, sem uma visão de respeito a si próprio. Isso traz angústia, porque você, agindo de uma forma equivocada ou vorazmente, se deixando levar pelos apelos da erótica ou da sexualidade, isso traz depressão. Isso traz angústia, isso traz sofrimento, isso traz, de alguma forma, falta de uma oxigenação de passos firmes para adiante. A pessoa fica paralisada, estacionada diante desses apelos. E, evidentemente, esses momentos angustiantes em que as pessoas têm medo de sair de casa, aqui nem tanto, mas nas cidades grandes, as pessoas têm medo de sair porque está arriscado por uma saidinha de um banco pegar R$20, perder 1.000 ou mais, ou até a vida, porque existem os assaltantes relâmpagos. E as pessoas têm medo de sair na rua. Muitos estão vivendo essa angústia de não ter liberdade, embora não esteja numa penitenciária. E esses momentos de inquietudes, desse desconcerto ou desacerto emocional, nos leva a um número preocupante em Pátria do Evangelho e Coração do Mundo. Aqui nós não deveríamos ter de 20 a 40 milhões de pessoas portadoras de transtornos emocionais, não deveríamos. Pátria do Evangelho não poderíamos ter tanta gente com problemas emocionais tão graves. São 40 milhões de pessoas com algum tipo de neurose, e uns até mais grave, com estado acentuado de demência. A sociedade está doente. Não é uma visão do Jorge Hessen negativa, é uma visão real dos fatos. Esses números nós temos dos especialistas que lidam com as pessoas portadoras de transtornos emocionais, transtornos mentais, transtornos pela presença da neurose e outras psicoses. É o mundo de hoje. O que que nós estamos sentindo? Que cada vez que passa nessas contradições, tecnologia lá em cima, estudando os átomos, estudando até a antimatéria, e ainda temos que ouvir falar de fome. Você sabe quantas pessoas passam fome no mundo hoje? 1.100.000.000 de pessoas que morrem, não passam fome, morrem, de crianças aos mais velhos, que sobreviveram, morrem de fome. Ah, mas para 7 bilhões não é tanto, mas só que tem que mais 3 bilhões de seres humanos na face da Terra não tem no que come o nutriente necessário para ter saúde. Então eu vou jogar para 4 bilhões e 100 milhões de pessoas que não conseguem ter dignamente o alimento para manter o templo do Espírito. Isso é a Terra. 2/3. É o nosso mundo de provas, é o nosso mundo de expiações, é o nosso mundo ainda muito sofrido, é o nosso mundo em que as pessoas não encontraram, infelizmente, um norte seguro para melhorar tudo isso, e a espiritualidade está atenta.
Ontem eu ainda disse que a nova era está chegando e batendo a porta no portão da Terra. E eu não vou dizer que a nova era vai começar daqui a 10, 50 anos. A nova era está batendo a porta, está chegando. Uma era que eu diria que é uma era em que haverá a aferição dos valores morais dos que vão merecer viver na Terra, mas numa Terra muito melhor do que é hoje. Infinitamente muito mais harmonizada do que é hoje. Evidentemente, não são todos que vão estar por aqui. Obrigatoriamente haverá um processo de seleção daqueles que vão estar para melhorar essa Terra e dos que não vão ter condições para isso. Até por questão de afinidade da psicosfera construída pelos bons. É uma questão de afinidade também. Ciência elevada, ciência cara, porque se gastam bilhões de dólares em laboratório para buscar as causas dessas angústias, mas não se encontra fácil. Cobrar 23 bilhões ou milhões de reais para uma família, ainda que seja muito rica, isso é um sarcasmo para a vida humana. Isso seria uma coisa de ficção científica, ou ficção dentro da sociologia, mas é real. E nesse mundo em que a fome, a pobreza e, lamentavelmente, as drogas têm invadido quase todos os lares de todas as famílias do Ocidente e do Oriente, a prostituição. Nós ouvimos falar de prostituição todos os momentos. De cidades pequenas às grandes cidades, a prostituição está infiltrada, está implantada e se consagrou como uma coisa quase que, aspas, normal na sociedade de hoje. E dentro dessas visões de violência, de terrorismos, nós, no Brasil, segundo Humberto de Campos, pátria do Evangelho, coração do mundo, não podemos cruzar os braços e sermos indiferentes à dor de uma mãe que chora lágrimas muito doloridas por um filho que está mergulhado nas drogas, que está mergulhado na prostituição, que está mergulhado em todos os tipos de violência na sociedade. Não é muito fácil, realmente, nós, por indiferença, aceitarmos passivamente essa situação sem ajudarmos através das nossas forças de gerações de pensamentos elevados pela oração para diminuir um pouco todas essas angústias que ainda faz morada em vários lares. Eu tenho um artigo que eu escrevi sobre a síndrome do medo. Essa síndrome do medo me remeteu na pesquisa a fazer algumas comparações. Na época da minha avó, do meu avô, e talvez antes deles também, mas eu me lembro, eu sou carioca, eu sou do Rio de Janeiro, mas vivi numa região que eu diria que é um pouco mais de periferia, né? Que eu morei na Penha, um subúrbio da Leopoldina, do Rio de Janeiro, e existiam as pessoas mais abastadas na chamada Zona Sul do Rio, Copacabana, Ipanema, Leblon, etc. Então, são estamentos sociais diferentes, lá eles são melhores, nós, suburbanos, vivemos maior dificuldade. Mas, mesmo assim, os meus parentes suburbanos tinham uma agregação, uma visão, assim, de, no final de semana, unirem para estar na casa do avô, da avó. Nós nos unimos bastante, eu tenho 50 primos no Rio de Janeiro, mais de 50, e nós nos conhecíamos mais, nós nos vimos mais na década de 50, na década de 40, na década de 60. Atualmente as pessoas estão aparentemente juntas dentro de casa. Porque dentro de casa a tecnologia tem criado uma separatividade entre as pessoas. É muito comum o jovem estar, às vezes, 24 horas por dia, nem dorme, num computador, alheio à família. Ou então está escutando um headphone, com um headphone no ouvido, escutando suas musiquinhas, um dia inteiro dentro de casa, não quer saber o que se passa com o pai, com a mãe, com o irmão, e etc. Há um isolamento, uma tecnologia volátil que separa as pessoas. A televisão, uma pessoa vai assistir uma novela de péssimo conteúdo moral, vão assistir programas de auditório de péssimo conteúdo ético, e perdem um tempo tão grande nisso, em vez de conversarem entre si, trocarem ideia, ver como é que pode ir por outro caminho, né?
E isso vai gerando um sintoma de angústias, né, que vão criando doenças, e doenças não só de matrizes físicas, porque são doenças que nascem, angústias que nascem pelo comportamento da mente sem foco, sem objetivo mais elevado. Então aparecem doenças físicas e emocionais, por exemplo, um câncer. Já escrevi algumas vezes sobre o câncer, mas o câncer, embora seja um mapa do passado, e nós sabemos que todos trazemos um mapa do passado, nós trazemos os nossos traumas do passado que são incrustados no perispírito e como clichês reverberam no corpo físico e vão desenvolver uma doença, mas muitos cânceres surgem em função do mau comportamento emocional. Pessoas que guardam mágoa, todas as pessoas que são melindrosas, que guardam ressentimento, alimentam, realimentam ressentimento contra as pessoas, contra outros seres humanos. Essas pessoas são candidatas seríssimas a desenvolver a disfunção do processo de multiplicação celular. É um câncer que vai surgir. Porque no momento que você não tem as funções de multiplicações das células, que se multiplicam a cada minuto, que se multiplicam a cada, se transformam, eles se renovam, né? O nosso corpo se renova a cada segundo. E quando eu tenho ferido o meu coração pela mágoa, pelo melindre, pelo ressentimento, eu estou sendo um candidato a desenvolver um câncer em qualquer parte do meu corpo. São doenças de fundo emocional ou emocionais. Existem pessoas que de alguma forma desenvolvem um infarto do miocárdio porque está desestabilizada emocionalmente, não se conhece muito, vive, na realidade sobrevive os apelos da matéria, e vão desenvolvendo outras mais profundas úlceras em várias partes, estômago, duodeno, etc. Úlceras que vão castigando, deteriorando, destruindo e muitas vezes matando. Porque de alguma forma essas doenças vão repercutindo no cérebro. Cérebro físico também. E quando você tem uma doença que repercute no cérebro, uma das dos sintomas imediatos é a insônia. Você tem que tomar remédio para dormir. Já não tem sono. O sono já não é uma coisa normal. Além da insônia, vem outros tipos de arritmia do coração, a hipertensão. E por fim, a neutralização da nossa capacidade de autodefesa. O nosso sistema imunológico vai embora. E quando você está com o sistema imunológico, pelas suas disfunções emotivas em descontrole, qualquer coisinha te leva a doença, às vezes grave, até a morte. Baseado então no que nós estamos falando, eu estou falando de angústias. Angústias que nós alimentamos no dia a dia, por não sabermos selecionar o que é melhor para mim. Essas angústias íntimas, eu escrevi uma vez que essas dores, dessas angústias depressivas que persistem e que de alguma forma têm recebido dos especialistas, sobretudo os psiquiatras, o nome de depressão, que é a chamada doença do século. Na realidade, o que é a depressão? Ou essa angústia depressiva? É a pessoa que não tem uma visão de amanhã. É aquela pessoa que não consegue alimentar de alguma forma, pela incerteza, um futuro melhor para si. Essa incerteza é falta de fé. É a falta de capacidade de se conhecer um pouco. Então você, com medo do amanhã, você desenvolve também essa doença secular, essa doença que está fazendo muitos laboratórios ganharem muito dinheiro, que é a depressão. E baseado então nisso, quando nós cultivamos, eu tenho aqui anotado, esses sentimentos que eu chamo de mais para baixo, aqueles sentimentos, vamos usar o termo negativo, um termo mais popular. As pessoas que pensam negativo, que têm um sentimento negativo, o que ele está fazendo quando ele é negativo? Ele impregna a sua aura, o seu magnetismo, porque todos nós somos regidos por magnetismo. Na realidade, tudo é magnetismo, tudo na vida é magnetismo. Se você esquenta um ferro, para dar uma explicação, esquenta um ferro, o ferro, ao ser esquentado, ele vai emitir ondas de calor. Essas ondas de calor é eletromagnética, é magnetismo calorífico. A luz, eletromagnetismo da luz, são fótons, tudo é eletromagnetismo. Nosso corpo é envolto, Einstein falava, não é?
Nosso corpo é um conjunto eletrônico regido pela consciência. Nós somos um conjunto magnético, nós somos um corpo magnético, nós somos um aglomerado magnético, nós temos um corpo magnético. Quando eu penso negativamente, o que, que eu vou fazendo? Eu vou fazendo a infecção. Eu vou infectar. Eu vou, infelizmente, contaminar esse magnetismo que mantém o meu corpo físico. Então, eu estou vendo uma doença por um outro lado. Não no lado só cerebral, produzindo substâncias que vão me levar à doença. Mas, do ponto de vista magnético, uma casa espírita estuda magnetismo. Kardec estudava magnetismo desde os 18 anos de idade. Na escola de Swedenborg, o chamado grupo Swedenborgiano lá na Europa. Então ele estudava o magnetismo, conhecia, antes de conhecer as mesas gerantes e depois fazer o livro dos espíritos. Porque ele sabe da importância do magnetismo, isso no século XIX. No século XVIII já o mesmo estudava o magnetismo. Então tem um estudo de magnetismo há muitos anos. Nós não podemos ser tão analfabetos de magnetismo. Nós somos regidos por magnetismo. A nossa mente, a nossa consciência, os nossos pensamentos, o meu estado mental, o meu estado emocional vai interferir em meu magnetismo. E se eu sou negativo, sou pessimista, falo mal dos outros, estou sempre vendo coisa ruim nos outros, o que, que eu estou fazendo? Estou contaminando, eu estou infestando esse magnetismo, e a infestação, a contaminação desse magnetismo vai interferir naquilo que vocês ouvem falar muito do espiritismo, no meu fluido vital. Não existe vida orgânica sem a presença do fluido vital, que é uma das variações do fluido cósmico universal. Então preste atenção, todos nós, quando recebemos o passe, chamamos passe magnético, na realidade é um reforço eletromagnético, polarização física através do homem, recursos dos minerais, dos próprios animais, dos espíritos, e outras ondas que nós desconhecemos, ondas gamas e betas, que vêm até de outro sistema, que estão aí, como a hertziana, que nós não vemos, mas existem. Através do passe é uma transfusão de fluido vital. Então você recebe um fluido para poder manter a sinergia, a vida da célula física, através do chamado citoplasma que está na célula, que é o elemento onde estão todos os corpúsculos da célula. Então, o citoplasma tem que estar descontaminado. Se eu penso negativo, eu contamino imediatamente o fluido vital que vai chegar na célula. Vai chegar no citoplasma e, consequentemente, a proliferação desses micro-organismos, que não está lá falando, não adianta eu lavar a mão com álcool aqui, achando que eu estou resolvendo o meu problema de gripes, né, da influenza, nada disso. É claro que isso é importante. Mas muito mais importante do que essas bactérias nos invadirem, pior são as bactérias que nós criamos, são os micro-organismos que nós criamos pela nossa negatividade. E elas são reais. Nós materializamos pela mente. Elas invadem o nosso campo magnético, elas invadem as nossas células através do fluido vital que vai sendo consumida pelo estrago feito na célula, a doença vai aparecer. Chama-se parasitória psíquica, ou micro-organismos psíquicos que nós diariamente criamos. Ah, mas eu não sou tão negativo assim, ótimo, porque também nós criamos um outro elemento que nos dá saúde, porque assim como negativamente eu vou trazer saúde, eu vou trazer doença para mim, numa angústia depressiva, eu certamente vou ter e desenvolver uma doença muito grave. André Luiz, ele foi identificar, eu peço 15 minutos para terminar, você pode me dar? Só para terminar, eu sei que eu vou ultrapassar do tempo, mas aproveitar a minha vinda aqui para complementar. Olha só, o André Luiz, ele tem um elemento que foi buscar lá na biologia, que tinha outra significação, outros conceitos, mas ele fez um acoplamento na sua inteligência científica como espírito e buscou esse elemento que nós criamos, na realidade, nós produzimos pela nossa mente. Ele deu o nome de bióforos. Nas obras dele, ele fala muito dos bióforos. Bióforos, na realidade, são unidades de forças eletromagnéticas psicossomáticas. Então, elas não são necessariamente físicas, mas elas se tornam físicas, porque o perispírito tem uma ligação profunda com o físico e que dá molde ao físico. Então, quando eu estou falando em bióforo, eu estou falando de unidades de forças magnéticas ou unidades de formas que nós vamos criando e, de alguma forma, vamos projetando na célula. E esses bióforos, que são essas unidadezinhas que nós produzimos com a mente,
elas vão interferir diretamente no citoplasma, que é onde estão os nutrientes, tudo que está mergulhado no citoplasma, numa célula. Quando você produz bióforos, o estado mental é que vai produzir bióforos, o estado mental é que vai produzir essas unidades eletromagnéticas, psicossomáticas, elas são produzidas por nós. E se eu estou produzindo ela e vai interferir no meu citoplasma e eu sou negativo, eu vou destruir uma célula. Mas se eu sou uma pessoa otimista, otimista pé no chão, não otimista aquele que viaja muito, aquele otimista sabe por que é otimista, né? Evidentemente ele vai produzir bióforos também altamente favoráveis às suas células. Então ele vai ser o médico de si próprio. Ele produzirá as substâncias que vão revitalizar as suas células e vão até tirar doenças delas com o potencial que tem essas unidades eletromagnéticas produzidas por nossa mente, que o André Luiz chamou de bióforos. Então, essa força mental ou essa unidade mental que nós produzimos trilhões por segundo vão me dar a saúde, vão me dar o equilíbrio ou a doença e o desequilíbrio e a morte. Perceberam como é que nós é que produzimos as nossas doenças? Como é que nós produzimos as nossas angústias? Ah, mas isso é só teoria. Não é teoria. André Luiz nos prova isso. Os físicos nos provam isso. A física nos prova que matéria não é isso. Que as pessoas pensam que isso não é matéria. Que uma ilusão. Isso aqui é uma agregação de vários átomos com várias combinações de massas de prótons, elétrons. Isso aqui não é vida. A vida real é espírito. É a vida fora da matéria. Essa é a real. Aqui tudo é passageiro. Tudo é ilusório. Então, o que eu estou falando é real. Eu sou o construtor da minha doença. Eu sou também o construtor da minha saúde. Eu sou o que permito a proliferação de bactérias que vão me eliminar. Sistema nervoso, além também do meu sistema imunológico e toda a minha saúde. Mas também eu vou revitalizar, vou ter muita saúde, mesmo que eu esteja doente. Posso estar até com câncer, trazido de vidas anteriores, mas eu consigo dominá-la através da minha capacidade de comportar mentalmente. E posso até debelá-la, e através dessas projeções de bióforos nas minhas células que estão doentes, eu posso reconduzi-la à harmonia. Pode levar tempo, mas eu consigo isso mentalmente. Não é fantasia, são fatos. E tanto é verdade que, além dessas realidades, eu lembro aqui uma situação de pessoas que, às vezes, já nascem com câncer. Então, não foi um comportamento dessa encarnação. Causas anteriores das aflições está lá no Evangelho. E como é que nasce, então, o câncer? Como é que nós explicamos isso? Da seguinte forma. Nós, já que o Juvenal foi um grande pensador latino há muitos anos, milhares de anos, ele falava na famosa frase latina, corpo sano, mente sã em corpo sano. Já ouviram falar, né? Mente sã, o corpo é a resposta da mente, né? Isso foi falado há milhares de anos, né? Mas na realidade, imagine que eu, vamos me colocar como exemplo, numa vida anterior eu tenha sofrido um acidente muito grave, tenha levado um tiro de alguém ou caído de alto ou até tenha me suicidado. Esse momento culminante, esse momento crucial, esse último momento na vida física anterior, com a morte desse tipo, que remota a exatamente esse tipo de morte, vai impactar o meu perispírito. Não tem como ser diferente. O meu perispírito vai sentir os reflexos dessa morte violenta. Tá? Acontece que muitas vezes, por uma ou outra razão, ou pelo acidente, mas sobretudo e principalmente por um suicídio, o impacto vai ser muito mais negativo. Como é registrado no perispírito, eu levo para o mundo espiritual, para outras dimensões e reencarno. Na reencarnação subsequente, esse trauma vivido nos últimos momentos de minha morte violenta, elas são trazidas como um registro de memória que se apresentam em impactos vibratórios como verdadeiros clichês, são conjuntos, como assim, são unidades de reflexo de vidas anteriores violentas que são registrados e são mantidos no meu perispírito. E essas frequências no perispírito, quando eu reencarno,
eu trago na forma de clichês, unidades do trauma, tá? Estão ali guardados. E de repente essas unidades, quando eu reencarno, pelo processo reencarnatório, a reencarnação tem o objetivo de, ao máximo que possa, amortecer esses traumas de vidas passadas. Não é um castigo de Deus, nem é castigo da natureza. Nenhuma reencarnação é um processo punitivo. Muito pelo contrário, por mais deformado que seja o corpo, a reencarnação é uma bênção divina para amortecer as deformações muito mais graves que tem o perispírito. Então, o corpo ajuda a amortecer muito esses traumas. Mas, às vezes, não neutraliza tudo, não consegue amortecer tudo. Então, as pessoas, às vezes, já nascem com esses traumas, com esses reflexos, e haverá uma repercussão muito grande através de flash desses clichês que estão no perispírito em meu cérebro. E isso vai acontecer como? Esses flashes dos clichês, dessas unidades de vidas anteriores, ou por um suicídio, ou por morte violenta, vai interferir no meu sistema nervoso central. Esses flashes são energias eletromagnéticas com alta velocidade, com muita frequência, interferindo em meu sistema nervoso central, interferindo no meu cérebro. Vai interferir na produção, vocês já até ouviram falar muito em neurotransmissores cerebrais. Os mais conhecidos, a noradrenalina, a dopamina, a endorfina, a serotonina, são várias delas. E como eu estou emitindo flash de vidas passadas, por esses clichês que estão no meu perispírito, que estão interferindo em meu sistema nervoso, eu posso ter vários tipos de fobias, medos, depressões, transtornos mentais, câncer que já vem comigo como matrizes no perispírito, estão tudo ali guardado. Estão no meu perispírito, estão na minha realidade perispiritual de uma vida imediatamente anterior. Mas tem um outro detalhe também de doenças que já nascem com a pessoa. Quanto de vocês, eu e nós aqui unidos, quanto tempo estagiamos nas regiões penumbrosas do além? Ah, eu nunca estive nas trevas. É presunção. Todos nós já perambulamos muito nas regiões trevosas, chamado umbral de André Luiz. Essas regiões penumbrosas, onde há muito choro e ranger de dente, na palavra de Jesus, traumatizam a nossa mente. Nós vivemos muito tempo no umbral. Nós vivemos muito tempo vendo sofrimento, angústia. Eu falei, comecei com guerra, que nos traumatiza, física. Eu estou mostrando um outro tipo de violência para a nossa mente, porque nós somos soma de tudo isso, de vida física e vida espiritual. E, de repente, a nossa mente viveu todas essas imagens, aquelas angústias, nossos sofrimentos, os nossos chorar e os ranger de dentes, que é o símbolo da angústia nas trevas. Aquilo são registrados em nossa mente. Quando nós reencarnamos, nós trazemos essas experiências também. Essas dores das trevas, nós trazemos. Então, não estou falando nem dor de uma vida anterior, eu estou falando de uma dor de uma vida imediatamente antes da encarnação, no mundo espiritual, que constitui quase a maioria dos seres humanos que passam por isso. Também nós trazemos esses clichês das angústias do umbral. Isso vai interferir em nosso sistema nervoso central. Isso vai interferir na produção de neurotransmissores do cérebro. Angústia é a disfunção do sistema nervoso, é a disfunção ou a má produção de neurotransmissores. Quando a pessoa tem capacidade por si, de um bom comportamento, produzir, por exemplo, dopamina ou uma serotonina, ele vai ter um estado de espírito de acordo com a produção dessas substâncias que vão interferir em nosso estado de ânimo. A depressão é a neutralização da capacidade de produção dessas substâncias, que nós vamos tentar buscar nas farmácias. Então, nós temos algumas variáveis aqui que mostram como nós temos nossos traumas de depressão, e como nós temos os traumas de angústia também trazidos de vidas anteriores e dos estágios das trevas, que todos nós trazemos. Mas tudo isso é superável. O que que Jesus falou? O amor? Então nós temos o remédio. Mas como é que é amar? Burilar coração. Sofrer perseguições. Sofrer a incompreensão. Isso burila o coração. Nós temos nosso coração empedrado, nosso coração é uma pedra, bruta, não é bonito. Na maioria das vezes, não.
E para que nós possamos botar o coração bonito, simbolicamente, símbolo do sentimento humano e divino, o coração é a matriz, é a sede desses sentimentos sublimes. Então nós temos que fazer com que a matriz do sentimento sublime por excelência, que é o amor, que seja bonito e não uma pedra, porque senão não irradiará o amor. E muitas vezes, para esse coração ficar bonito, precisa passar pelo buril da incompreensão, das lutas, das perseguições, das infidelidades, das traições, etc., etc. Que na realidade são experiências mais que não podem nos adensar a um sofrimento eterno. Pelo contrário, eu tenho que tirar de cada momento de prova e de expiação uma lição para fazer o coração burilar-se e ficar bonito. Eu passo a amar. E as dores já não terão a importância que ainda dou a ela, porque eu ainda não sei mexer com meus sentimentos sublimes. Porque quando eu sei mexer com o sentimento sublime, em nome de Jesus Cristo, as dores ela tem uma relatividade em minha vida. Ela pode vir com toda a força, e eu encaro ela com a mesma força que ela vem, e eu consigo neutralizá-la ao máximo, a repercussão que ela pode ter sobre mim. Então eu sou e continuo sendo o médico do doente que já fui em vidas passadas, do doente que fui nas trevas e do doente que está tentando se recuperar agora com os conhecimentos que o Espiritismo me dá. E baseado nesses conhecimentos, avançando um pouquinho para terminarmos em 5 minutos, foi cedido fraternalmente pela nossa irmã, eu vou culminar exatamente lembrando aqui a família, a importância de nós investirmos para vivermos bem na terra, na família, e sobrepormos as angústias que a sociedade nos impõe. Porque as angústias nós adquirimos ela em muito mais força fora do que dentro de casa normalmente. Dentro de casa é o manancial maior de reconstrução ou de construção da nossa consolação íntima. Ali, na troca de energias eletromagnéticas com os nossos filhos, esposas, parentes mais próximos inicialmente, por isso que Deus nos dá a bênção dos parentes mais próximos, para ampliarmos, para criarmos a família universal, mas a gente tem que começar a amar a família inicial, para aprender a aprender. Ninguém consegue amar a família de fora se não consegue fazê-lo dentro de casa. É ficção se tentarmos isso. Então, baseado nisso, as famílias ainda vivem violências, não sabem selecionar programa, como eu disse, televisão, telejornais, telenovelas, cada vez pior. E isso vai infiltrando na mente de cada grupo da família, vai fazendo as pessoas se tornarem agressivas, a pessoa fica com medo da agressividade fora, dos ladrões, dos assaltantes fora, aí começam a montar muros altos com cercas eletrificadas, com seguranças e cheio de câmeras para tudo quanto é lado, para tentar se defender. Mas, no entanto, a maior de todas as violências são alimentadas diariamente dentro da própria casa, em cada indivíduo que está dentro de casa. A violência está ali dentro, não está fora. E uma das formas de nós tentarmos neutralizar essa grande violência, esse tipo de violência que as pessoas não percebem, é exatamente a proposta que os Espíritos estão permanentemente nos chamando a atenção para não permitirmos esquecer de executar ou institucionalizar em nossa família, que é o culto do Evangelho. Não é ritualizar o culto. Espírita não adota nenhum tipo de ritual, mas ele pode consagrar espaços, momentos, um dia da semana, 15 minutos de um dia da semana, para que ele possa reunir a família e nessa reunião poder todos conversarem, todos trocarem ideia, todos de alguma forma discutir os problemas do dia a dia de cada um e de alguma forma tentarem sinalizarem num bom debate as importâncias das luzes do Evangelho, sobretudo a luz do Espiritismo, para aquela família ficar fortalecida, produzir energia poderosa dentro da família e ali mesmo ser o nosso grande hospital. Porque quando a família está unida e elas conseguem ter uma conexão de amor entre si, ali é o nosso hospital, ali é o nosso pouso de paz, ali nós estamos convidando Jesus através do culto para morar conosco, ali nós estamos oportunizando de alguma forma pela experiência do Evangelho a fazer com que a doença não tenha um impacto tão muito grande na minha própria vida. Eu termino aqui fazendo exatamente esse convite para quem já faz: nunca pense em desanimar de fazê-lo,
o culto do Evangelho dentro de casa. Vamos falar de Jesus, vamos falar do Evangelho, vamos falar de amor, vamos falar de fraternidade, que a fraternidade começa no lar. A verdadeira e legítima fraternidade começa com as pessoas, embora os casamentos estejam frágeis, embora os esposos dizem que seus santos não se cruzam, espíritos dizem que seus mentores não se cruzam, e etc e tal, nós temos que pensar na importância da família hoje, porque o remédio das angústias que graçam no mundo cristão, ocidental e contemporâneo, é a falta de diálogo, é a falta de conversa, é a falta de aproximação, é a falta de carinho. Não é muito interessante, não é interessante coisa nenhuma nós ouvirmos uma esposa dizer que tolera o esposo ou tolera a esposa. Isso é profundamente negativo, é uma atitude negativa. Olha os biófaros. Eu não tenho que dizer que tolero a minha esposa, eu tenho que dizer, ainda que achemos que toleremos, eu tenho que dizer que acima disso eu tenho que amar. Eu tenho que encontrar esse caminho do amor, mas eu não sei amar, mas eu tenho que encontrar esse caminho. E esse amor começa dentro de casa. Esse amor começa com o próximo, que Jesus, por permissão de Deus e como governador da terra, nos permite viver a experiência da família. Vocês concordam comigo? O tempo me foi, eu ultrapassei 2 minutos, dos 15 já pedido extra, e evidentemente nós iríamos até mais, mas nós temos um tempo regrado pela disciplina do estatuto, né, minha irmã? Eu fico por aqui, eu pediria a vocês que orem pela minha família. Eu vou fazer uma viagem agora, saio daqui para Brasília, que amanhã eu tenho uma outra palestra em Brasília, mas orem também por mim. O Papa está falando isso, eu não sou Papa, mas orem por mim também, né? Rezem por mim, a gente precisa muito também das orações. Eu prometo que eu vou orar por vocês, de Auriflama, José Aparecido. Eu tenho feito isso, você não tenha dúvida disso. Eu sei da importância do seu trabalho, do trabalho de vocês. Que Jesus nos abençoe também. Tá?